Priester.
Próximo pedaço. Quinta de Conceição. Próxima pedaça. Associação Empresarial de Portugal. Associação Empresarial de Portugal. Próxima parada. Expo Norte. Próxima parada. Expo Norte. Próxima paragem. Francisco Maia. Próxima paragem. Francisco Maia.
próxima viagem. Cantanhal. Cantanhal. Próxima paragem. Paldões. Próxima paragem. Paldões. Próxima paragem. Travessa de Trás. Próxima paragem. Travessa de Trás. Próxima paragem. Farrapas. Farrapas. Próxima paragem. Rua Oriental. Próxima paragem. Rua Oriental. Próxima paragem. Frecheiro. Próxima paragem. Telheira. Próxima paragem. Telheira.
Begrijpen. Begrijpen. Próxima paragem. Aeroporto. Fim do linha.